Segura, segura, segura. Boa. Boa, 06. Fatiou, perdemos. Ah, de novo, irmão. Pô, na moral, cara, tô perdendo paciência com vocês, hein. Bora, vamos fazer essa ultrapassagem aqui. Pô, vocês são o maior atraso de vida, mané. Pô, pior que eu acho que não dava pra pegar o DRS do Merck.